Olá pessoal do YouTube, Paulo Gê no interior. Hoje é 17, sexta-feira, 17 de julho. Acabei de chegar de São Paulo, né? Pelo jeito aqui não choveu esse final de semana. Essa semana em São Paulo ainda deu uma chuvinha, né? Agora nós vamos ver o que que tá de diferente na minha agrofloresta. Vocês vão querer entrar também, é? Chicão já deu fé. As abóboras já cresceram. Aí eles aí, minhas galinhas. Limpar aqui o vizinho, acho que andou cortando um pouco desses pinheiros em volta. Deu uma limpada. E aí tá minhas galinhas, ó. Os pintinhos já tão grandão. Vamos lá ver minha horta, que deve estar bem robusta já as coisas. Vamos ver. Os pés de abóbora, como cresceram? Ó, estão tudo grandão já, hein? Cobri eles aqui agora. Tudo nascido. Também, ó. O vídeo hoje vai ser curtinho, porque já tá tarde. Aí minha horta, ó. Tá bem cheinha. Aí, ó. Isso aqui é as rúculas, pessoal. Aqui, ó. Salsinha. Cebolinha. E os coentros. Tudo nascido. E as outras coisas também que eu plantei aqui. Aqui tem quiabo, né? Aqui vamos ver se as outras plantinhas nasceram. Será que não nasceu? Pimenta, essas coisas. Não tá com cara que nasceu, não. Mas tá bem legal, pessoal. Aqui tem mais uns pés de abóbora. Aqui, ó. Abóbora, abóbora. As mandioca ainda não nasceram. Tio Ney já andou jogando uns galhos aqui. Ainda bem que não nasceu, né? Senão ia ter quebrado. Aqui é o lugar das mandioca. Depois eu vou dar uma geral aqui, amanhã cedo, poder dar uma organizada. Mas saudade da minha agrofloresta. Aí, pessoal, chegamos, já tem jabuticaba, ó. Aí, ó, comi a jabuticaba do pé, ó. Docinha. Ali ainda tem pé de abóbora. Então, tá organizadinho aqui minha agrofloresta. Deixa eu ver aqui porque andou caindo. Não sei se foi vento ou se alguém tirou a escora. Tem que arrumar esse pé aqui, ó. Acho que eu vou ter que calçar até com cara que alguém mexeu na escora dele. Ah, alguém derrubou o cacho de banana e derrubou aqui a escora. O cacho de banana daqui foi colhido. Depois vamos ver se sobrou alguma coisa para mim. Pagiei o meu pé de banana aqui. Tempão. Só foi eu viajar e madurou. Legal? Dá o seu joinha, se inscreve no meu canal, O Engenheiro do Interior. Um abraço, até mais. Tchau.